Secretário-Geral ONU considera Timor-Leste no dar nação democrática do NB sai exemplar da nação Siricélico. E a âmbito de celebração consulta popular 30 de agosto, Badala Ruanul Recen Lima, secretário-geral da Organização Nações Unidas, António Guterres, afirma que Timor-Leste não dar Estado direito democrático, deve promover reconciliação no respeito a direitos humanos. Líder ONU Nemos congratula o povo Timor-Leste e deve celebrar a loro consulta popular Badala Ruanul Recen Lima. Nune, António Guterres promete que ONU seja muito que na fatin ho Timor-Leste ho de luta para desenvolvimento nacional. A liderança de Xanana Guzmão promover a reconciliação entre os timorenses e, como disse, a reconciliação também com o povo indonésio. E quero aqui exprimir a minha profunda admiração pelo facto de Timor-Leste se ter transformado num país democrático exemplar, com profundo respeito pelos direitos humanos e num parceiro extremamente credível da comunidade internacional, país membro da comunidade dos países de língua portuguesa, país fundador do G7+, país que acaba de aderir à Organização Mundial de Comércio, que vai aderir à ASEAN, país que nas Nações Unidas tem uma ação permanente em defesa dos valores mais importantes da sociedade internacional, da defesa da Carta das Nações Unidas, da defesa da lei, da garantia que os direitos humanos são respeitados. É este país admirável que hoje aqui celebramos. E a Biban Nemos, primeiro-ministro Kairala Xanana Guzmão, considera que o processo luta para a libertação pátria, esforço em Rotunian, de Liu Juventude Lorico Asubain, também é líder órgão executivo, né, apela para a geração Fonsira, prepara a ano de luta para desenvolvimento nacional. Ouço uma jovem Sira, a tu preparar. Preparar e a matéria, preparar e a caráter, preparar e a mentalidade, preparar e a não encanta, bote mai, serviço cari, da melhor não direita, ah, oh amigo Sira, servir rei de né, servir povo de né, estava povo, mas que manai o coar, e de né, mancapelo, da melhor forrela, também te celebra, memória ainda também, nós dentro de Comana, que mais histórico também temos, importante também temos, Barrai de Né e de La Bela Lua, a tua areia, oi. E de ser precisa, esforço, Barra também temos, Rodi, o Cuné, Belfó, benefícios, Belcria, benefícios, Batão e Áreas do Reis do Mar. Timor-Leste não é nação, um Estado direito democrático, deve restaurar a independência e a Tinang Riu Ruarua, há foi um referendo e a Lorong Tolulu, fula em agosto, Tinang Riu Ida, se a recensia, maioria povo mobere, o porcento e tu não recebe o liu, mas decide o contra-sican, Adérito Ximenes, Ziemen.